bolso aqui. Muito massa essa figura. Tu viu ali? Tem... qual é? Agora, não tem? Mexe aí. Não, o HDMI ali. Bota pra comprar outro adesivo aqui. Tem a cara de pra testar, ver o que é isso aí, né? Olha o do HDMI do videogame mesmo. O que é HDMI do videogame? O HDMI, dá pra ver. Como assim? O que que tá falando? É DMI, ah, sim. 40 euros, né? Tá bom. Quer ver assim? Porque o dourado é mais. O dourado é mais potente, ele pega mais rápido. Ah, é? O ponta dourada. Eu comprei dois. Não, me dá o outro. Hã? Olha que eu comprei! Sabe o negócio na foto do meu videogame que brilha? Eu uso sim! Ficou linda, mano! Deixa eu ver! Não é pra te ver, não, Gatinho! Ali acabou o shopping, chega ali ao cinema! O cinema fica pra outro dia! Agora está aí pra gente ir, porque o papai não ia chegar às 5 horas, né? Não olhando, né? A papai não foi naquela cadeira, né? Ele não tava, ele chega às 5 horas! Ainda são 10 para as 4, mas a gente não tem paciência na bomba. Mais legal os pretos. A Michelle gosta de lojas de joia, coisas afins assim. Joia, roupa. Eu vou comprar daqui a pouco, hein? É, não, vambora. Ó o puxo, ó o puxo. Alô, foi embora, tem aqui, ó. Ali é um negócio medical ali, consultórios médicos. Alô, no foi shopping. Embora. Ela entrou nessa porta ali. Não, é assim direto. Bora ver que eu tenho uma camisa Lacoste. Matias, bora ver que eu tenho que pegar uma camisa Lacoste. Vai ter uma Lacoste original aqui. No mínimo 95 euros a Lacoste, uma polozinha dessa aí. Eu queria ter. Tô precisando. Pega a Nike. Meu, que é da. Isso aí, que meu. Era conversa, mas não é nem meu, pois é, como ele diz aí. Eu fui pegar hoje pra sair, cadê? Manequim, não é grande, né? Tem eu. Michel, mas olha o tamanho do seio, né? Olha o tamanho do Michel. Olha o tamanho do seio dessa manequim. Meu Deus do céu. Sim. Tá achando, é, pô, elas são meio fartas, né? Sim. A bunda também é grande. Aqui tem um filho. Onde está? Melu? Melu? Mata. Não conheço, Melu. Vai aqui, ó. Michael não? Michael não. Vai sozinho, que eu vou entrar assim. Aquela ali? Fala não. Vamos na outra lá pra gente ver. Se ele mas eu tava comprando a bolsa que a Michelle tava. Estava babando. Ah, mas vai lá, é isso não? Ah, tá bonito. Gostei. Quanto é um negócio desse? 110, tá ótimo. É, vai no centro, né? Tá lindo, gostei. Sim, eu vou comprar um pra Luna também. Claro que não, né, minha filha? Ah, tem duas cores. Ah, é. Não, mas gostei melhor mais. Melhor beijo. Não, gostei melhor mais beijo. O beijo. Essa aqui é 110 também? Vamos ver o preço, você né? É muito o preço, pelo preço a gente vê qual a qualidade. É 109, esse aqui é mais bonito.
Não, eu gosto mais da bege aí. Gostei mais dessa. Ainda tem um pouquinho. Mamãe, não mexe com você. Papai Noel tá chegando. Papai Noel tá chegando aí. Espera, mamãe. Espera, tá bom. Não sei, o cara falou que tá chegando. Tá. Aluna. Eu vou ficar ali no cantinho então. Eu acho que ele tá vindo, um trenzinho que tá vindo ali. Tinha um trenzinho ali, acho que ele tá vindo. Como é? Como é? Essa é a música da Xuxa, dirigindo meu carro, ele toca de fundo do passa, aí dirigindo meu carro. Da Xuxa? É, é engraçado. Depois eu coloco, dirigindo meu carro, depois fala, paródia. Filha, não. Papai Noel, ele tá chegando. Uau! Tá vendo um trenzinho ali, lá na ponta. Peraí, ele vai parar aqui mesmo. Olha aí a felicidade das crianças aí atrás. Olha a minha filha perto lá. Aqui a gente tá vindo pra cá, vai. Vai falar com o Papai Noel. Meu filho Noel. Papai Noel! Vai, mamãe, vai! Rapaz, ganhei o bombom! Papai Noel é gentil. Cadê? Tá bom. Cadê, irmão? Vamos lá pra gente ir. Tá bom, vem. Ó, o Papai Noel. Bom, Papai Noel chegou, mas aí, voltinha, a gente tá indo. Dá a voltinha? Ali. Cadê o Matê? Vem, mano, vem. Matê, pega uma vaga aí, Matê. Não tem vaga aqui. Opa, aqui, ó. Vem, pai. Opa, mano. Aqui na frente, pai. É? Como é que eu vou pra lá? Tá o fala pra... Vamos lá, tem que o Papai Noel chegou aqui. Vou passar com o trem aqui, Papai Noel chegou. A câmera descarregou agora, tem que gravar do celular. Olha o carro seguindo aí. Lá foi. Não foi seu estacionamento aqui do shopping.
Tô com a bunda toda molhada, considerando a parte molhada aqui. Quem mais perigoso, não, perigoso. E vai dar várias voltas, a gente vai descer outras coisas do O Papai Noel chegou, a gente tá na loja de trem. A gente não vai falar com ele citado, não. A gente vai pra casa lá, pra outra loja. Muito bom, parceiro. Muito divertido, muitas emoções. Gostou? Gostou? Você chegou até aqui, hashtag trenzinho do Papai Noel. Foi muito radical. Bom, pois é, Papai Noel chegou de trem, te falou com ele, falou não, viu ele. Pegou o trenzinho dele, foi passear, agora vamos pra outra lojinha agora. Mas vamos finalizar por aqui, que foi a chegada do Papai Noel aqui no Shopping Center Caena, Família Plaza. Valeu, como é que fala aí? Good, good, good. E tá chovendo. Bora ver como é que tá a fila pra bater foto aqui, Papai Noel. Ele chegou hoje, né? Cadê a fila? Vamos ter que ver a fila. Vinha para outro supermercado aqui para comprar um lanche. Pronto, a gente tá aqui agora. Musiquinha e tudo aqui. E para tá desfocado esse negócio? Foca! Ei, gente, parece uma calcinha. Vai aqui sentar. Vamos só um pouquinho. Vamos sobre o terra. Olha quem tá ali. Quem? Papai Noel. Cadê o Papai Noel? Ah, é, Papai Noel ali. Ele tá falando com o Papai Noel. Olha aí, rapaz, Papai Noel tava ali e já tá aqui, ó. Rapidinho. Essa bola ferrou aqui, ó. Ah, eu quero esse maior. Ah, ferrou. Opa, tô levando uma coisa. A besteirinha pegou. Olha esse Nutella aí, ó. Esse aí é pra acabar de matar todinho. É, tem um negócio pra fazer. Tem um negócio pra guardar biscoito, né? Pra formar. Você faz o biscoitinho e fica formado. A pombinha. Não conhece a Real Drive. Ó, pessoal. Aqui a tradição é muito chocolate, mas vou passar pra ele, depois a gente conversa mais. Morreu! Pede um like aí, rapaz. É Milka, meu. Olha a Milka aí, João. Eu falei Milka. Milka, aqui fala Milka.
Falou, pessoal. Até mais.